E aí, meu torcedor brasileiro preferido, tudo tranquilo? Bem-vindo a mais um vídeo aí do canal Deixa o Palmeirense Falar. Desde já peço a você que se inscreva no canal, caso não seja inscrito. É muito importante você se inscrever no canal, gente. Me ajuda aí a crescer nesse YouTube. Peço a você também que dê o like, comente, compartilhe o vídeo. Peço para quem você compartilhar também se inscrever, dar o like, comentar, compartilhar. E a gente vai crescendo cada vez mais falando de futebol brasileiro aí. Todos os dias aqui no canal, tá? Hoje é domingão, passou já a rodada do Brasileiro, né? Então, teve boas notícias aí que o clássico do Corinthians de São Paulo empatou 1-1, então o patamar do Brasileiro só subiu um pontinho, né? Por enquanto, a liderança tá um pontinho, o que é bom para Palmeiras, Flamengo, Atlético Mineiro, todo mundo que tá abaixo aí, né? Então o patamar não subiu tanto, tá no começo do campeonato ainda, dá tempo de todo mundo ser campeão ainda. Mesmo o Fortaleza, que tá lá na lanterna, até o Fortaleza pode ser campeão também ainda no Brasileiro. É só acertar uma sequência de vitórias aí e embalar. Mas é difícil, mas pode acontecer, pode acontecer. O fato é que o Flamengo ganhou do Goiás de 1-0 no Maracanã, casa cheia, mais de 50 mil torcedores lá, todo mundo... esperando um grande jogo. Realmente o Flamengo foi bem no primeiro tempo, segundo tempo nem tanto, mas o importante é que venceu o Goiás, né? Muitas críticas a Paulo Souza e muita curiosidade também a respeito da entrevista que eles iam dar, que eles deram, na verdade, depois de terminar o jogo, onde o Paulo Souza praticamente assumiu a culpa, que foi dele, má comunicação, que ele entendeu errado, ele passou errado, então ele que provocou o mal entendido. Então tá tudo certo quanto a isso, embora alguns torcedores ainda continuem criticando, pedindo fora Brás, fora Landim, fora Paulo Souza, fora tudo lá no Flamengo, e volta Jorge Jesus ainda, né? Essa é a realidade do Flamengo hoje. E tem mais um jogo agora na Libertadores contra o Sport de Cristal. Inclusive os caras já treinaram no domingo, hein, cara? Que loucura, hein? Treinando domingo. Mas é isso. O que foi bom aí, que eu vi que a torcida gostou bastante, inclusive eu, achei, foi o futebol do Ayrton Lucas, né? Jogou bem o jogo, né? Fez bem a função dele ali, aparecia toda hora. Jogador bem voluntarioso, né, cara? Marca, defende, ataca... Muito bom jogador, e a torcida ficou bem empolgada com ele, né? A galera se manifestando no Twitter e bastante, né? Que o Ayrton Lucas jogando bem demais, que partida do Ayrton Lucas, Ayrton Lucas já tá jogando fino demais hoje. Então, quer dizer, a torcida realmente gostou, e o termômetro geralmente é a internet, né? Você vê na internet que a torcida começa a falar bem, velho, ou falar mal, esse é o termômetro que você tem. E no caso do Ayrton Lucas, parece que há uma certa unanimidade aí na satisfação dos torcedores com ele, né? Que bom, né? Pelo menos é uma coisa que o Flamengo, uma contratação que o Flamengo acertou aí e realmente vai precisar desse jogador. E falando em contratação, tem uma notícia no Bola VIP de que o Flamengo estaria acertando sim alguma coisa com o Arthur Vidal, hein? Ele é ele quer jogar no Flamengo. Já está rescindindo o contrato dele com a Inter de Milão, e o Flamengo já teria feito uma proposta para ele aí de 2 anos de contrato para ele encerrar a carreira aqui na América do Sul, né? Ele teria também contato lá do Beşiktaş e do Galatasaray da Turquia, porém ele quer terminar a carreira dele na América do Sul, que é perto da casa dele, né, praticamente, né? E aí o time que ele vê possível para fazer isso é o Flamengo, até por uma questão de salário, grana, né? Então, ele deixou claro que quer jogar no futebol sul-americano, e ele vê o Flamengo como time possível para isso, né? Aí, no caso, tem lá o que seria o empresário dele, botou no Twitter, Nicolò Schira, né? Diz que está em progresso a rescisão de contrato de Arthur Vidal com o Inter de Limão, Inter de Milão, né? Então, está em progresso. E ele recebeu, inclusive, já uma proposta do Flamengo de 2 anos de contrato. Então, estaria bem perto aí do Flamengo o Arthur Vidal, né? Seria aí uma tacada aí do Braz, né? O Braz aí, né, quietinho, fazendo a função dele, que é trazer jogadores de nível alto para o Flamengo. Lembrando, Arthur Vidal já tem 35 anos, mas ainda considera que pode jogar muito ainda aqui na América do Sul, né? E estaria já terminando o contrato dele lá com a Inter de Milão.
É, Inter de Milão, é isso aí. E quem foi campeão lá na Itália foi o Milan, né? Foi campeão hoje, apareceu aí. O Milan, depois de 11 anos, conseguiu mais uma Copa Italiana. Beleza, galera, mas é isso aí. Então vamos aguardar, né? Se realmente vai se concretizar aí o Arturo Vidal no Flamengo nos próximos dias aí, porque isso vai ser agora, né? Metade do ano ele encerra lá e já vem pro Flamengo. Beleza? No mais, tudo tranquilo. Até mais.